Você que está assistindo o nosso Bon Vivant, nessa reapresentação dos melhores momentos do verão, no próximo domingo, semana que vem, a gente vai mostrar como foi a posse da nova diretoria da DVB. Agora a gente vai continuar com os melhores momentos e em Jurerê Internacional recebeu no finalzinho do ano passado, de 2009, a bandeira azul. A gente fez uma entrevista muito bacana com Oscar Metsavar e você vai saber tudo isso agora. Espero que vocês tenham um ótimo seminário e quero agora chamar o presidente do Conselho do Instituto, diretor de criação da OSCLIM, vice-presidente da Associação dos Amigos Empreendedores da Unesco, Oscar Metsavar. Olha, ícone da moda brasileira e hoje cada vez mais um ícone do Brasil, né? Porque você está defendendo, Oscar, uma coisa que a gente mais tem, que é importante, que é o nosso litoral. Quando a gente fala, quando o mundo fala hoje de Brasil, a gente é sempre remetido à Amazônia. Mas você está falando no seu discurso que a gente tem muito mais do que a Amazônia, a gente tem o nosso litoral que precisa realmente ser modificado, né? Acho que a Amazônia, assim, representa a sustentabilidade do planeta, né? E a praia, acho que representa muito o nosso estilo de vida, né? O Brasil, ele foi povoado na beira da praia. A nossa cultura vem muito de beira de praia. O nosso reconhecimento, o nosso estilo de vida, né? Ele vem da nossa sensualidade, o estar na praia, isso tudo. O Brasil tem uma das maiores costas de país, rica nas praias mais belas, tá? do sul ao norte do Brasil, que foram se desenvolvendo de uma forma não sustentável ao longo dos anos e que o patrimônio disso para nós, patrimônio turístico, patrimônio de um símbolo do que nós somos no Brasil, patrimônio do nosso bem-estar, né? Porque nós convivemos com a praia. O brasileiro tem uma relação muito grande com a praia. Se a gente não olhar dessa forma contemporânea, nós estamos já há 10 anos nos anos 2000, de que desde mudar uma atitude nossa, cada um nosso, do não deixar um canudinho de plástico na praia, não deixar o plástico na praia, não tá poluindo ela de um ato seu, tá? De você não se preocupar com que o seu condomínio, sua casa, sua cidade, não esteja tratando o esgoto que vai para as praias. Tá? Não está se preocupando com a recuperação da vegetação nativa. Isso, para mim, é uma coisa completamente fora dos padrões de valores atuais. É uma coisa completamente, você me falou de ícone de moda, é uma coisa completamente fora de moda. Não tem como mais nós, brasileiros, deixarmos ao léu as nossas praias. Porque o mundo inteiro está querendo vir e desfrutar isso que nós temos. A gente perder esse valor por um descuido nosso, não dá mais. Olha, ele é apaixonado por Florianópolis, diretor do Instituto E, e que é um batalhador, né, Duda? Você é uma pessoa que, além do discurso ser muito bom, a prática também é fundamental para que a gente chegue hoje de frente para o Mar de Jurerê Internacional, sendo referência para o mundo inteiro, né? É verdade, Jurerê Internacional é realmente um sinônimo de sustentabilidade de praia. Você vê que hoje, recebendo o prêmio Blue Flag, um prêmio internacional que tem mais de 3.200 praias no mundo, e Jurerê Internacional, dos 29 critérios de qualidade de sustentabilidade de praia, que é monitoramento de água, segurança, restinga e mais outros critérios, que não vale a pena seguir aqui, ele já, 80% já estava beneficiado para ser credenciado Blue Flag, bandeira azul. Então é muito importante hoje para a América do Sul, Jurerê Internacional ter esse certificado.